Olá, vamos falar um pouquinho agora de divisores, tá? A diferença de um divisor para TV e um divisor para sistemas celulares e radiocomunicação, né? Ambos fazem a mesma coisa, que o objetivo seria dividir o sinal, né? Levar sinal de antenas para onde não existe, né? Praticamente, né? E seria aqui, ó. Aqui é uma entrada e 3 saídas. O equivalente dele seria esse daqui. Cadê ele aqui? Aqui, ó, uma entrada, né, ó, e 3 saídas. Mas qual que é a diferença em si, então? A diferença seria que esse daqui é para baixa potência, né, até menos 70 dBm, menos 60. Enquanto que esse daqui, ele vai até 250 watts, para uso contínuo. Então ele é mais robusto, ó. Tá, os conectores também são mais robustos, bem mais dimensionado, né, ó. Esse é um conector tipo N, esse aqui é um conector F, tá? Essa em si é a diferença, tá? Para quem trabalha com projeto indoor, uso de repetidora, precisa jogar assim, o azimuth de uma torre para vários setores diferentes. Então esse equipamento é o mais adequado aqui, mais dimensionado. E agora nós estamos criando também com a versão conector UHF. Para quem trabalha com radiodifusão, rádio comunitária, né? Ou radiocomunicação. E às vezes você quer focar o sinal, né? Para uma determinada região, uma determinada rodovia, a casa de alguém importante. Então isso aqui é o seu ideal aqui, ó. Você coloca lá uma antena, né, o transmissor, e aqui as saídas das antenas direcionais, né, que se aponta para uma região específica que você quer atender. Tá bom, gente? Espero que tenha esclarecido aí. Qualquer dúvida aí, por favor, deixa sua pergunta aqui, ó, no campo de perguntas aqui. Dá um like aqui no nosso canal aqui, acompanha nossos lançamentos, nossos vídeos, ó. Sempre produtos de alta qualidade, tá? Desenvolvido pela nossa engenharia aqui, tá? Com recursos próprios, gerando emprego aqui no Brasil, ó. Aqui uma carga de RF, né, ó, com conector N. Aqui uma outra carga de RF 250 watts com conector UHF. Aqui é o produto de terceiros, nossos parceiros, né, que nós distribuímos, tá? Seria divisores, splitters, tappers, né? Depois a gente conversa, já tem um vídeo sobre respeito, entendimento, né? Aqui é um tapper, ó. E cadê um divisorzinho correspondente aqui? Aqui é um tapper. E aqui é um divisor, ó. Você vê que fisicamente aqui são quase iguais, né? Uma entrada e 2 saídas, mas a diferença é pra gente falar um pouquinho em outro vídeo aqui, tá? É que o tapper ele tem perdas diferenciadas, tá? Enquanto o splitter não, a perda dele é simétrica. Esse aqui é uma perda assimétrica. E é isso aí, gente, ó. Espero que tenha gostado do nosso vídeo aqui, tá? Aqui é um atenuador de alta potência, tá? Para uso de sistemas celulares, um MTS. E um abraço a todos aí, espero que tenham gostado dos nossos vídeos aí, curtam o nosso canal e qualquer pergunta, dúvidas, deixar um questionamento aqui no campo de perguntas aqui do nosso canal. Respondemos assim que possível, tá bom, gente? Um abraço a todos aí e até a próxima aí. Valeu aí. Tchau, tchau.